From Grey to Rainbow. Vem com a tua MTV encher o Barreiro de cores e som. Dia 4 de Abril, o Fórum Barreiro vai estar ao rubro com o som dos Macongo, DJ Glue e DJ Kwan. Participa em workshops e graffiti jams ao lado dos street masters do momento. Mosaic, Paris, Wise, Clit, Mar, Totti e Hayes. Podes ainda ganhar uns headphones exclusivos. Barreiro by MTV. E tu, tens lata para ir? Sábado 4 de Abril, das 4 às 11, o -2 do Fórum Barreiro.